E aí pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Fernando Brasileiro e este é o RetroGames BR 3.0. Hoje, mais uma jogatinha básica de Creative Destruction, direto do PC. Já agradecendo novamente, muito obrigado ao canal The Creeps pelas peças doadas. Vocês reanimaram o canal, me reanimaram, vamos dar nova vida ao canal. Ainda estamos trabalhando nas lives, certo? Mas aos poucos a gente vai fazendo upload de vários vídeos, vários conteúdos diferentes, várias, às vezes vai ter vlog, muita gameplay, Creative Destruction, Fortnite, Free Fire, Mega Man X, vamos voltar com Horizon Chase, já voltamos, Sonic 2, Resident Evil 4, bom, enfim, vários outros jogos, games de arcade, fliperama, Neo Geo, CPS 1, CPS 2, Super Nintendo, Nintendinho, Master System, Mega Drive, PlayStation 1, PlayStation 2, Nintendo 64, Nintendo DS, Game Boy Advance, é jogo, hein, pessoal? Mas a gente vai voltar aos poucos aqui no canal. Espero que vocês estejam acompanhando. Não nos abandonem. Se inscreva também no Aula de História no Web 3.0. Bora chegar até os 1000 inscritos até o final do ano. Já falei demais. E bora pra vinheta. Beleza, pessoal? Já estamos aqui no mapa. A gente tá bem do lado da parte que eu gosto. O problema de sair aqui no início é que vocês vão ver, ó, uma galera já salta agora no início, ó, 20, 20 e poucos, 30, já saltaram tudo agora. Bom, eu vou saltar com geral também aqui, eu tô com o escudo do Bumblebee. Eu não sei se aquilo ali faz alguma coisa mesmo, ou é só frescura. Bom, o que que eu vou fazer? Geralmente eu caio naquele posto de gasolina que tem ali, ou no ursão, mas tá muito perigoso sair ali, tem muita gente. O que que eu vou fazer? Vou descer nessa mansão aqui mais de trás, porque assim eu tenho espaço para dar uma volta por trás ali onde o pessoal vai se matando. Ali geralmente tem de 1 a 3 baús de ouro. Ó, um eu já estou vendo aqui na minha frente. O outro fica naquele outro terraço, eu vou ver se eu consigo espiar ele. Tá, o outro ali não apareceu para mim. E em cima, no segundo piso, ali tem outro também, geralmente. Então o que eu vou fazer? Eu vou catar... Beleza, já conseguimos uma arminha. Aqui, beleza, escudo, soro mágico, beleza, HK-47. Vamos ver, ó, já era pra estar piscando, então dessa vez não tem, acho que só tem um baú me esperando aqui. Beleza, vamos pegar o ursinho aqui. Eu sei que é a coca, mas eu não mandei a coca. Bom, eu vou fazer o seguinte, vou descer pra... Esse aqui, pra quem não tá reconhecendo, pessoal, eu tô com algumas vestimentas e customizações do Bumblebee. Já vamos pegar aqui, ó, vamos meter mais cara aqui na mão. E eu vou fazer a volta aqui pela pedra, porque muito provavelmente já tem gente ali. Daí eu vou descer pra cá, ó. Ali já tem um baúzinho de ouro me esperando. Tem dois ali, na verdade. Eu vou pegar esse aqui primeiro. E daí eu só observo. Lá daquela parte, lá onde tem aquele ursão, lá geralmente tem três baús de ouro. Então a galera gosta muito de cair por lá. Essa submetralhadora ferroada, eu não sou muito fã dela. Ela tem uns tirinhos estranhos. Tá, eu vou ali naquela cabana, porque ali não tem baú, pessoal. Mas geralmente tem umas armadilhas. E como caiu muita gente por aqui, uma armadilhazinha ajuda no tratamento do pessoal. E eu vou pegar esse núcleo de gelo, não sei das quantas aqui. Lembrando, né, pra quem não assistiu a gameplay anterior, a videoaula é bom, né? A gameplay anterior... A gente agora tem o probleminha do gelo, né, pessoal? A gente tem que se cuidar com o frio, porque o frio mata aqui no criativo também. Eu posso usar até 4 blocos. Ele controla a minha temperatura por um certo tempo. Aí, beleza. Já peguei também... Deixa eu pegar aqui, ó, a Scar. Vamos recarregá-la. Beleza. Eu já tô devidamente parapetado. Já tenho... Tenho vida boa, tenho um escudo razoável. Ó, já tem coisa construída lá, pessoal. Já tem coisa construída, então sinal que já passou gente por ali. Eu não tenho nenhuma sniper na mão ainda. Olha ali, já achei. Já achei. O cara tá vindo pra cá. Filho! O Arthur tá morrendo pros hackers e ele tá reclamando, pessoal. Não nem bom. Agora ele tá aqui, ele tá catando o baú. Ah, droga. Recarrega numa vez, tio. Aí, beleza, já temos uma derrota. Quer dizer, eu não sei porque chamo de derrota, né? Porque na verdade é uma vitória.
Opa, ele tem uma arma laranja, impressão minha. Opa, escala laranja, é a mesma arma que eu tô. Olha aí, perfeito. Ele tem uma bomba de efeito moral. Eu gosto de catar sempre granadas e coisas que atiro. Então vamos aproveitar o kit médico que tá na mão aqui mesmo. Beleza, 99 de vida é melhor do que 84. Granadas, eu também gosto de granadas. Pra quem acompanhou a gameplay anterior, viu que eu ganhei na base das granadas, pessoal. Soro, soro, soro. Opa, eu tô na zona de bombardeio? Acho que não. Beleza. Pessoal, não repara que às vezes eu dou uma olhadinha pro teclado. É que eu ainda tô me acostumando com algumas teclas pra me habituar. Beleza, o escudo tá quase reforçado. Eu vou destruir esse bichão aqui pra poder ganhar mais uns bloquinhos. Beleza. Tem algo aqui? Acho que essas armas aqui são tudo verde. Tá, não me interessa. Eu não me lembro se tem algum escudo por ali. Bom, deixa eu ver a quanto que eu tô longe da zona. Tá, não tô muito. Então, vamos pegar aqui a Scar. Será que eles já destruíram ali o posto de gasolina? Não, não destruíram. Beleza. Aquele postinho de gasolina ali. Eu chamo de posto de gasolina, né? Mas é só uma construção. Ele é bom porque ele mantém geralmente dois. Ele é ruim porque ele é muito exposto, né? Então, aqui dessa vez foi um só. Ó, bomba de efeito moral, já equipei mais um, peguei o foguete. Show de bola, estamos com o escudo praticamente cheio. Eu vou passar do lado dessas casinhas. Desculpa, porque volta e meia aqui nessas casinhas. Ó, aqui, que nem eu falei, ó. Quem assistiu o vídeo anterior sabe. Essas casinhas sempre tem uns baús escondidos aqui, bem bacaninha. Pra gente catar. Onde é que é o X que mete aqui? Né? Aí, beleza. Vamos catar, deixar o escudo cheio. Ah, tem uma sniper na mão, pessoal. Essa sniper aqui. Eu vou. Não sei se pego a sniper. Bom, vou pegar uma sniper porque é sempre bom ter. Esse kit médico ele é muito bom porque ele mantém. Ele mantém uma velocidade na recuperação, apesar de recolher pouco. Bom, vamos lá. Não sei se é a melhor estratégia. Bom, eu vou tirar essas bombas de efeito aqui e vou pegar a caixa. Porque, querendo ou não, escudinho também recupera bem bastante. Vamos descer aqui. Se eu catar por mais um escudinho, já recupera e já meto. Aqui tem mais um escudo, ó. É, aqui a minha caixa de escudo já tá ficando boa. Eu tenho um ponto perdido de vida. Deixa eu só pegar mais um bloquinho de gelo. Aí, beleza. Vamos nos equipando. A zona segura vai começar a diminuir daqui a pouco ou já está diminuindo? Ah, já está diminuindo. Ela vai terminar de diminuir em 1 minuto e 25. Então, bora correr para a zona. Vamos mais para o centro da zona, né? Vou catar aqui a número 4. Deixa eu dar uma ajeitadinha no fone aqui, pessoal. Para não ficar um bom na minha cara. Pessoal, não esqueça de se inscrever no canal. Deixar o likezinho no vídeo. Muito importante. Deem um feedback. Se tiver boas gravações, se tiver ruim. Se tiver alguma coisa para melhorar. Se tiver que trazer mais outro jogo. Se o Creative tá... Por exemplo, o Creative ele roda muito mais suave que o Fortnite. Mas se vocês preferem um Fortnite mais bugadinho, mandem nos comentários. Se vocês querem, traz mais Free Fire. Aqueles quadros de vocês é muito ruim. Traz para ver se vocês melhoram. Bom... Traz que a gente faz o teste, pessoal. Aqui eu tô usando a pranchinha para dar uma deslizada mais rápida. Assim eu acesso a zona segura com maior velocidade. Essa partezinha aqui não é muito boa para acessar a zona segura porque tem um rio. O rio me corta muita velocidade. Não sei se já não teve alguém por aqui. Apesar que tem munição ali, então provavelmente ninguém passou por aqui ainda. Dá uma olhadinha. Tentar não morrer, pessoal. Aqui tem munição. O botão de correr tá sempre na mão aqui. Mina elétrica. Mina elétrica é um bom itemzinho. Não sei se tem gente aqui, pessoal. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma ponte. Azar, eu vou ficar bem exposto. Mas pelo menos eu não perco tempo na água. Pelo menos por enquanto. Opa, tem gente atirando. Perfeito. Bom, acabou meus blocos, pô. Também assim é brabo.
Agora eu não sei se o cara pode estar de sniper. Opa, opa. Cadê o cara? Cadê o cara? Tem alguém atirando em mim. Eu só não enxergo da onde. Eu não sei se o cara tá de sniper. O cara tá. Ele era pra estar reto aqui em mim, pessoal. Eu só não enxergo o cara. Ai, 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 ai. Ah, o cara tá atravessando ali, beleza. Quer dizer, a mina, né? Beleza, mais uma derrota, tia. Eu perdi pouco, perdi um tracinho só de escudo. Deixa eu dar uma recarregada. Eu não gosto de essa tendência aqui de pegar o baú na água, é meio perigosa. Mas vamos lá, né? O cara mereceu. Ou a mina mereceu, enfim. Beleza, tá morrida. Já temos dois abates. Opa, tô preso aqui num trequinho. Estamos a quanto longe da zona? Puxa vida, agora a gente tá longe pra burro. Bom, quem assistiu as gameplays anteriores lembra, né? As antigonas de Creative Studios, lembra o belo fardo que era eu ficar sempre longe da zona segura. Bom, voltamos, né? Tô 820 e poucos metros da zona segura. Vou ter que correr um bocado. Vou tomar muito dano da zona segura, da tempestade ainda. Já estamos entre os 38. Lembrando que é um posicionamento razoável pra gente. É um top 5, né? Um top 5, ficar entre os 5 melhores é o indicado. Tô com uma Scar lendária. Tô com a bomba de napalm, tô com uma sniperzinha básica azul. Se catasse ela dourada ou roxinha era melhor, mas se não tem paciência. Agora eu tô 640 metros da zona segura. Eu tenho também a caixa de soro mágico, né, onde eu posso acumular escudo. Eu tenho o kitzinho médico, né, as ataduras básicas, que recuperam 15 de vida, mas elas são mais rápidas, então para uma recuperação às vezes pouco é melhor. E dá para pegar muito, né, dá para pegar 15 delas. Aquela que recupera 100% da vida só dá para pegar 13, ela demora 6 segundos para se recuperar. E granada, pessoal, bomba de napalm e granada. É a minha distração, eu consigo meter a bomba de napalm para pegar fogo, ela vai sugando 5 de dano. E a granadinha, eu meto no meio delas assim, pro pessoal, que às vezes eles não veem, né? Acho que é tudo é napalm, que só vai tirar 5 de vida. Mas quando vê, ela vai lá e dá um estouraço e pum! Mata geral. Bom, vamos descer aqui na elegância, né? Pra gente poder ir mais rápido. 380 metros, até que a gente está conseguindo chegar bem próximo da zona segura para tomar o mínimo de dano. Vamos escorregando o que dá, porque o escorregar é mais rápido, hein, pessoal? Beleza, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Estamos entre os 26 vivos. É uma marca pelo menos positiva, né, pessoal? A gente já está entre os 25. Nossa, estamos entre os 23. Tem alguém atirando, tem alguém atirando. Não sei se é em mim. Não, é lá longe. Deixa eles se matarem lá longe. Eu só vou observar para ver se o cara me vê. Bom, eu vou fazer o seguinte. Ah, não é isso que eu quero. Para. Não era isso que eu queria. Eu não lembro qual é o botão que é a coca. O cara tá pra lá, mas a zona segura tá pra cá. Então enquanto. O cara. Ih, tem um monte atrás de mim. Tá, o pessoal se matando lá fora da zona, pessoal. Deixa eles quietos, se matando. Porque eu ainda tô a 100 metros da zona segura. Eu vou tomar o mínimo dano, eu acho. Porque a zona segura, a tempestade já me alcançou. Tomara que ela não diminua muito da onde que eu tô. Ali, tá vendo aquela linhazinha branca, pessoal? É ali que eu tenho que estar. Tá bom, deu só uns 6 segundos de dano da zona segura. Nossa, eu ainda tô longe de novo. Poxa vida, parece que o mapa faz isso para me provocar, né? Me bota cada vez mais longe da zona segura. Mas vamos lá, pelo menos dessa vez eu tenho 1 minuto e 50 para correr a reviria, pessoal. Não esqueça do likezinho no vídeo. Muito importante, né? Aquela força, o canal retomando as atividades, graças aos nossos grandes, grandes parceiros. Gratidão eterna ao canal The Creeps. Se inscreva no canal deles, pessoal. Vale a pena. Além de que gente muito boa, boa mesmo, bacana, generosa, assim, e com conteúdo de qualidade, hein? Tem muito conteúdo bom. Tem vários jogos de última geração, assim, também. Tem Minecraft, tem Super Smash Bros. Tem, às vezes, eles gravavam Roblox, estavam jogando Free Fire esses tempos também. Tem um jogo aqui, não sei o que, a Hatch na Time na Hatch, sei lá como é que é, da guriazinha bonitinha que usa o chapéuzinho. Tem muito conteúdo bom, o Bro, o Hobby, o Alefaz e o Bob, que é o papel higiênico. O Plim só aparece no Natal, que é o pinguinzinho de brinquedo. Ah, beleza. Pessoal, estamos entre os 13 e dessa vez eu estou chegando mais rápido na zona segura. Vou aproveitar até que eu tenho tempo e achei um baúzito esperto lá. Tomara que não seja uma armadilha.
Porque eu sou campeão em cair em armadilha, pessoal. Se tem um baúzinho, eu vou sempre querendo abrir. E aqui é uma zona que geralmente tem, né? Tem um baú, só que ele é aqui embaixo. Então, bom, ele tá piscando. Tá, beleza. Opa, opa, tiro, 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 tiro. Opa, opa, opa. Caminho, caminho. Sai, tio, sai, tio, sai, tio. Bugou aqui, pessoal, porque eu tô me ajeitando, tá? Cara, a princípio tá bem na minha frente. Ele deve estar em tiroteio com mais alguém. Que não ia estar atirando de graça, né? Tô dentro da zona segura. Olha lá o pessoal. Olha lá os pessoal se matando lá. Ah, droga. Um morreu. Nossa senhora, me tirou um monte de vida de uma vez só, rapaz. Nossa, o cara me matou, meu. Ninja AMP me matou com dois tiros. Ah, bom sniper ele, hein? Que posição que eu fiquei? Fiquei em 11. Bom, tá bom. A posição que eu queria era top 5. Dessa vez não deu. A anterior a gente ganhou. Tamo na média, pessoal. Se inscreva no canal. Deixando aquele likezinho muito importante. Dê aquela força. Consegui tirar o escudo dele, pelo menos. Dela, né? Já falei pra se inscrever? Já. Já falei pra deixar o likezinho no vídeo? Já. Então, até a próxima.